meus amores, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é feriado, Hugo tá assistindo, você sabia? Mesmo? Olá, gente. Ele abaixou, que bonitinho. Agora, hoje é feriado de queimo. Corre o quê? Mentira, não é nada. Sexta-feira santa. Sexta-feira santa. Enfim, a gente não sabe feriado nenhum. Aí, né, domingo é dia de Páscoa. Páscoa é um dia da sexta-feira santa. Então nós vamos comprar caixa de bombom, porque eu não sou obrigada a dar ovo pra ninguém, né? Então vamos comprar caixa de bombom pra dar pro pessoal. E isso, né, bom? Vai comprar pra quem? Com dinheiro, hein? Como eu vou dar pra quem? Vou comprar pro Gabriel, acho que vou comprar um pro meu pai, que eu já sei que meu pai vai me dar um. O Hugo estava vendo Corpus Christi, que é dia 20 de junho. Esse menino é adiantado. Aí agora eu vou fazer meu cabelo aqui, porque ninguém merece. Eu saí no Barra Shopping assim, né? Então, calma aí que eu vou resolver isso aqui. Gente, eu quero indicar um canal pra vocês, olha, esse canal é da Keren, tá? Da Keren Carvalho. O nome do canal dela é Mãe de Menina por Keren Carvalho. E, gente, que canal mais fofo, juro. Eu sempre acho os canais as coisas mais lindas da vida, mais fofinha quando tem babies maravilhosos. Olha, gente, essa coisa mais fofa, mais preciosa é a Agatha, é... muito fofa. E, gente, ela mostra toda a rotina. A Keren mostra toda a rotina dela. Ela mostra o dia a dia com a Agatha e outras coisas. Ó, eu tinha visto esse vídeo aqui de faxina. Ó, tem uns 9 meses da Agatha. Ela faz vlog. Olha só, que coisa mais fofa esses dentinhos, gente. Os primeiros dentes. Então, gente, eu conto com a ajuda de vocês pra vocês se inscreverem no canal dela, gente. Olha ali. Ela tem 361 inscritos. Vamos ajudar ela a bater 500. E de 500 bater 800. Vamos ajudar ela. Eu vou deixar o link aqui embaixo. E você comenta lá. Hashtag Vim Pela Su. Que eu vou estar lá interagindo com todas vocês. E eu conto demais com a ajuda. Tá bom? Pronta, Hugo também. Ô, Hugo! Hugo tá arrumadinho, ó. Eu também tô pronta. E agora vamos pro shopping comprar o chocolate do povo. Eu tô com minha bolsinha de guerra já. Tô com uma saia e uma blusa branca. E o tênis da Bianca Romon no pé. Que ele é transparentezinho, não sei nem se tá. Que ele é transparente, ó. É a coisa mais fofa que tem, gente. Sério, eu amo. É isso. Agora estamos indo. Bem feliz. Só passei um lip tint. Bastante, na real. Bastante lip tint. Passei base, corretivo, contorno. Fiz minha sobrancelha e passei rímel. E é isso. E eu tô adorando meu look. Será? Será que a gente se empolgou? É muita gente! Ainda levamos um ovo, porque ganha uma sessão, tipo, no cinema ou uma sessão de beleza. Olha, loja americana de parabéns, hein? Rapidinho, né, amor? Rapidinho. Parabéns! Tava lotado, mas
rápido. É... Ai, que agonia, todo mundo olhando pra minha cara. Uma bela de uma facada, né, amor? Bom, uma facada, né? Vai ser reais. Uma bagatela de R$82, mas também é. A gente tá saindo aqui quase com todas as caixas de bombom da Casa Relógio Americanos. Agora a gente tá indo na Chocolate Brasil Cacau, que eu vou comprar o ovo dele e ele vai comprar meu ovo. E é isso, então bora. Acabamos de sair da Chocolate Brasil Cacau e o ovo não quis o chocolate dele. Ele não quis o ovo dele, né? Não, não quer. Pão durinho. Ele não quer. Eu ia comprar, mas ele não quer. Só porque ia dar mais R$100. Ele não quer, não. Aí ele vai dividir comigo. Eu peguei de maracujá porque eu acho que ele é menos, assim, doce, né? Ele é mais cítrico, por causa do maracujá. Vamos nessa teoria. Mas tinha de marshmallow, mas eu vi no vídeo da Dani Noce que ela falou que tinha cheiro de ovo muito forte. Então já peguei ranço desse ovo. Mas agora estamos indo na praça de alimentação lanchar. E é isso, gente. Vou parar antes que o pessoal me fulmine com os olhos, tanto olhar pra mim. Agora estamos aqui, vamos comer no box. E é isso, gente. Ultimamente eu tô achando Bob's bem mais gostoso do que McDonald's, Burger King, e olha que é um forte forte. Mas o cheddar, gente, sério. Ai, chega saliva. Tô adorando. Acabamos de pedir nosso lanche. O Hugo trouxe os molhos, eu peguei suco porque eu estou muito saudável. O Hugo pegou Fanta laranja. E, gente, sério, vocês provem isso no Bob's. Eu super bulinava o Bob's e falava que era horrível, que nada prestava. Mas o cheddar deles é feito... Tudo eu acho que é feito na hora, né? Que a batata é bem quentinha. Tira aí. A batata é bem quentinha, o hambúrguer também é quentinho, feito na hora. Vem nugget, é batata canoa e o hambúrguer que você escolhe. Aí acho que deu R$19. Mas sério, muito bom. E essa falou laranja. Você pediu uva? Não, você falou laranja. Falei laranja? Nossa. E aí, amor, não é bom esse... Já tiramos várias fotos que eu precisava atualizar mesmo no Instagram. Aí eu tô aqui, ó, gente, uma vista linda que tem aqui, ó, do Barra Shopping. O sol saiu agora. É, o sol tava ali, mas caraca, tem uma foto que eu não tava aguentando. Tão forte, o sol estava tão forte na minha cara. Estou agora segurando minha câmera fortemente, porque aqui tem um painel. Se cair aqui, vai escorregar até lá embaixo. É, sei lá, a gente tá enrolando aqui. Daqui a pouco a gente vai pra casa, né? E é isso, não tem muita coisa pra fazer em casa. Chegar em casa eu vou pro YouTube assistir vídeo. É bom. A nossa primeira Páscoa. Casado. É. Eu achei sem graça, pra ser sincera. Porque eu escolhi meu ovo. Eu escolhi meu ovo, então eu achei sem graça. Mas ele que ia escolher, porque ele vai trabalhar, né, amanhã? Sábado. Amanhã, sábado. Sábado ele trabalha, então ele ia comprar no sábado. Mas aí como... Eu tenho certeza... Não, eu tenho certeza que amanhã a Voz Americana vai estar impossível de entrar na Taquara. Também. Não vai dar, então a gente resolveu... Eu ia comprar do ontem, mas não consegui, tava muito cheio já. Imagina amanhã, tipo, muita gente deixa pro final do dia, tipo, pro final. E meu pai é um deles. Então as lojas sempre são cheias. Aí resolvemos vir pra cá. Porque eu falei assim, pô, temos que comprar a caixa de bombom do povo. Então viemos aqui. Passear também um pouco, né? Domingo, é...
falei domingo também, eu achei que era domingo hoje. Feriado, ainda tem muito o que fazer em casa aí. Sair um pouquinho. Estranho um pouco, não, é... não sai muito? É. Gente, o Hugo trabalha muito. O Hugo trabalha segunda a sábado. Só domingo que ele tá em casa e domingo é dia de ir pra igreja. Então a gente não sai muito. Aí acabamos que viemos pro shopping. Na real é o lugar que a gente mais vem, né? Pra andar, porque assim, roupa a gente não compra aqui. Se comprar, compra em loja de conveniência, tipo Líder, C&A. Assim, nem Renner, nem Riachuelo, que é cara. A gente vem mais pra lanchar, dar uma passeada, né? Que foi? Tô de olho no chocolate. Ah, tá. Tá de olho no chocolate, mas outro não sai roubando. Eu tô me achando linda nessa luz. Você é linda mesmo. Ai, obrigada. Mas eu estou me sentindo linda nessa luz. Essa luz tá muito boa. Quero uma luz dessa pra cá. Teremos muita novidade também. Isso aí. Essa semana. Se prepara. O que vocês acham? O que vocês chutam? O que a gente vai fazer? Né? É algo legal. Vai mudar o canal, vai mudar um monte de coisa. Eu quero saber, o que vocês acham? O que que é? Você acha que eles vão acertar? E aí, chutem. Um palpite eu já sei que eles vão falar. Gente. Tenho certeza, mas muita gente tá grávida. Outra coisa, é outra coisa. Ai, gente, mas é isso. A gente vai ficar aqui curtindo mais um pouquinho. Tirando mais fotos. Tirar em outro mais... lugar. É, tirar mais algumas fotos em outro lugar, vou aproveitar que a gente saiu. E é isso. Até daqui a pouco. Vai.